Os morangos não vão ganhar nem mais um título nessa vida. Eles só perdem. O Super Grêmio tá demais, nos trazendo alegria. Tem o Breno, DC e Rafinha. Eu também tenho o Ferreira, o Diego Souza e o Thiago, que jogam mais que os Colorado. E é como diz o Maicon, vocês conhecem um tal de Dourado? Quem é Dourado? Quem é Dourado? Me responde quem é Dourado. Dourado. Para alegrar a nossa semana, estamos vindo dos Colorados. Mais um título conquistado, contra campeão do estado. E o Rafinha que até caneco, caneco, caneco. Donde está Rafinha, es caneco, caneco, caneco. Oteg, Paródias, original. É o Grêmio maior do sul. Douglas Costa vai jogar, mas nem estreou ainda. Ansiedade, tristeza vai se instaurar lá pelos lados do Guaíba. Eles estão perdidos na vida. Eles não ganham mais nenhuma taça, nem sequer o título do estado. Coitado dos Colorado, devem estar tudo borrado. Pelo Grêmio ganhando de novo, de novo, de novo. De novo, de novo, de novo, de novo, de novo. O Rafinha e o Diego Souza, eles fizeram um pagode pesado. Zoaram os Colorado e o Yuri Alberto coitado. E nós vamos fazer um minuto de silêncio pros Colorado. Morreram de novo os coitados, Grêmio maior do estado. Não deu mais uma vez. Mas o título gaúcho, Super Grêmio está formado. É os guri. Os morangos não vão ganhar nem mais um título nessa vida. Eles só perdem. O Super Grêmio tá demais, nos trazendo alegria. Tem o Breno, DC e Rafinha. Eu também tenho o Ferreira, o Diego Souza e o Thiago, que jogam mais que os Colorado. E é como diz o Maicon, vocês conhecem um tal de Dourado? Quem é Dourado? Quem é Dourado? Me responde quem é Dourado. Dourado. Para alegrar a nossa semana, estamos vindo dos Colorados. Mais um título conquistado, contra campeão do estado. E o Rafinha que até caneco, caneco, caneco. Donde está Rafinha, es caneco, caneco, caneco. Oteg, Paródias, original. É o Grêmio maior do sul. Douglas Costa vai jogar, mas nem estreou ainda. Ansiedade, tristeza vai se instaurar lá pelos lados do Guaíba. Eles estão perdidos na vida. Eles não ganham mais nenhuma taça, nem sequer o título do estado. Coitado dos Colorado, devem estar tudo borrado. Pelo Grêmio ganhando de novo, de novo, de novo. De novo, de novo, de novo, de novo, de novo. O Rafinha e o Diego Souza, eles fizeram um pagode pesado. Zoaram os Colorado e o Yuri Alberto coitado. E nós vamos fazer um minuto de silêncio pros Colorado. Morreram de novo os coitados, Grêmio maior do estado. Não deu mais uma vez. Mas o título gaúcho, Super Grêmio está formado. É os guri. Os morangos não vão ganhar nem mais um título nessa vida. Eles só perdem. O Super Grêmio tá demais, nos trazendo alegria. Tem o Breno, DC e Rafinha. Eu também tenho o Ferreira, o Diego Souza e o Thiago, que jogam mais que os Colorado. E é como diz o Maicon, vocês conhecem um tal de Dourado? Quem é Dourado? Quem é Dourado? Me responde quem é Dourado. Dourado. Para alegrar a nossa semana, estamos vindo dos Colorados. Mais um título conquistado, contra campeão do estado. E o Rafinha que até caneco, caneco, caneco. Donde está Rafinha, es caneco, caneco, caneco. Oteg, Paródias, original. É o Grêmio maior do sul. Douglas Costa vai jogar, mas nem estreou ainda. Ansiedade, tristeza vai se instaurar lá pelos lados do Guaíba. Eles estão perdidos na vida. Eles não ganham mais nenhuma taça, nem sequer o título do estado. Coitado dos Colorado, devem estar tudo borrado. Pelo Grêmio ganhando de novo, de novo, de novo. De
novo, de novo, de novo, de novo, de novo. O Rafinha e o Diego Souza, eles fizeram um pagode pesado, zoaram os colorado e o Yuri Alberto coitado. E nós vamos fazer um minuto de silêncio pros colorados. Morreram de novo os coitados, Grêmio maior do estado. Não deu mais uma vez, mas o título gaúcho, Super Grêmio está formado. É os guris. Vamos pro raio que o parta. O Grêmio vai cair, o Grêmio vai cair. O time é medíocre, covarde, medíocre, covarde, medíocre, covarde. Deus no comando sempre, não se briga nunca com a notícia. Tem o Breno, DC e Rafinha. Eu também tenho o Ferreira, o Diego Souza e o Thiago, que jogam mais que os colorado. E é como diz o Maicon, vocês conhecem um tal de Dourado. Quem é Dourado? Quem é Dourado? Me responde quem é Dourado. Dourado, Dourado. Para alegrar a nossa semana, estamos rindo dos colorados. Mais um título conquistado, contra campeão do estado. E o Rafinha que até caneco, caneco, caneco. Donde está Rafinha, es caneco, caneco, caneco. Oteg, paródias, original. É o Grêmio maior do sul. Douglas Costa vai jogar, mas nem estreou ainda. Ansiedade, tristeza vai se instaurar lá pelos lados do Guaíba. Eles estão perdidos na vida. Eles não ganham mais nenhuma taça, nem sequer o título do estado. Coitado dos colorados, devem estar tudo borrado. Pelo Grêmio ganhando de novo, de novo, de novo. De novo, de novo, de novo, de novo, de novo. O Rafinha e o Diego Souza, eles fizeram um pagode pesado, zoaram os colorado e o Yuri Alberto coitado. E nós vamos fazer um minuto de... Olha o Douglas Costa, entrou no gás, Rafinha levantou a cabeça, botou na cabeça, o gol praticamente vazio. O Grêmio faz 2-0 com mais uma vez o artilheiro do ano no tricolor. No cantinho vencendo o Rafael. Diego. Tudo bem, pessoal? O Imortal voltou, o Imortal voltou, o Imortal voltou. I said, hold up, wait a minute, something ain't right. Os colorados morreram de novo os coitados, Grêmio maior do estado. Não deu mais uma vez, mas o título gaúcho, Super Grêmio está formado. Quem cai uma vez, vai cair três. Olha lá, rebaixômetro, contagem regressiva, Chiquito. Você fica me iludindo. Eu não tenho dúvida que nós vamos permanecer na Série A. O Grêmio não vai cair para a segunda divisão. Para. O sofrimento vai ser inevitável. Muito bem, Chico. Acertou. Chico para fazer a cobrança. Autorizado, Chico foi pra bola, bateu. Chico, camisa 23, tira um peso enorme das costas. Chico vai pra rede. Hoje não tem como. O Grêmio não vai cair para a segunda divisão. O Grêmio deu provas hoje que é um fenômeno. E os adversários estão com medo do Grêmio. Vergonha! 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 O Grêmio rebaixado pela terceira vez. Tem vassoura? Tem vassoura? Não. Eu tenho vontade. Eu não vou ficar nu, mas eu tenho vontade de fazer isso aqui, ó. Pegar minha cinta, ó. Pegar o cinto, ó. E pegar esses caras e dar no ombro desses caras. Eles aprenderem a força que tem o Grêmio, a camisa que tem o Grêmio, a tradição que tem o Grêmio. E a vontade que eu tenho é pegar o cinto e fazer isso com esses caras. Inúteis! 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 O Douglas Costa está te chamando aqui na festa de casamento. Cola aí, tem gimo à vontade. Ele que deve ser
Bom, o Douglas Costa tem mais festa de casamento do que gol pelo Grêmio, né, tio? É impressionante. O que faz de festa de casamento? Esse inútil! Inútil! Traidor! Traidor é o Grêmio, sim! Acabou, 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 acabou.